Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, tô aqui pra trazer pra vocês mais um vídeo aí com os jogos grátis do mês de maio de 2023 da PlayStation Plus. É isso aí pessoal, lembrando que pra você pegar esses três jogos aí pra sua conta, tanto do Play 4 quanto do Play 5, basta você ter uma assinatura ativa aí de qualquer uma das categorias da PSN Plus, tá? Tanto no Play 4 quanto no Play 5, beleza? Então é isso aí, vamos lá, vamos parar de encher o saco aqui, vamos lá falar dos jogos desse mês, que a gente começa com ele, Grid Legends. É isso aí pessoal, a grande franquia Grid aí, uma franquia de jogos de corrida aí, que tem vários jogos diferentes e tal, vem com o Grid Legends agora aí, pra você poder jogar de graça aí no seu PlayStation, que é um jogo mais focado em corridas mais... Eu não vou botar aqui como simulador, então ele tem uma puxada de simulador, mas o Grid é bem arcade mesmo, tem bastante coisa arcade no Grid. E ele tem esse modo que vocês estão vendo na tela aí, que é bem legal, que é um modo como se fosse uma historinha. Então você vai jogando as corridas e tal, e tem FMV que eles chamam, né, que é Full Motion Video. São vídeos gravados mesmo, com câmera e tal, com pessoas de verdade, criando uma historinha aí para as corridas que você vai ter. Então ele tem essa pegada mais de arcadeão mesmo, acho que a parada mais legal do Grid é isso, tem bastante destruição de veículos e tal, e é um jogo divertidíssimo de corrida para você pegar e jogar aí, e com esse ponto aí, muito legal de ter esse modo história aí, bem diferente do Grid Legends aí, né, cara, um jogo com gráficos muito lindos também, que, né, não preciso falar de jogo de corrida, né. Depois, temos aqui também ele, Chivalry 2, é isso aí, eu não sei se é assim que se fala, é muito difícil falar Chivalry, é assim que eu acho que é, mas é o nosso querido FPS, entre aspas aqui, porque não tem shooter, né, não tem tiro, a não ser com arco e flecha, mas é o nosso FPS de combate medieval, né, com batalhas de 64 players, cara, é muita gente, é um campo muito grande e você vai ter aí que combater os seus rivais. E é isso, galera, é um jogo multiplayer pra você se divertir aí e se degladiar com as outras pessoas nesse mundo medieval. Então você pode usar espada, lança, arco e flecha, catapulta, cara, tem tanta arma, tanta coisa diferente pra você aí poder derrotar os seus adversários, né, cara? É isso aí, Chivalry 2, divertidíssimo, tá? E por último, temos um jogo bem diferente chamado Descenders. É diferente assim, né, porque é um jogo de downhill, né, corrida abaixo do morro, seria a tradução mais literal. Mas esse é um jogo de bike, que você tem que descer aí os morros. Só que a parte diferente desse jogo e a parte bem legal é que todas as fases são procedurais, o que isso quer dizer que elas não são fases prontas, elas são criadas pela inteligência artificial do jogo, então elas estão sempre em constante mudança, você nunca vai jogar a mesma fase duas vezes, ela sempre vai ser diferente. Isso é muito legal num jogo de corrida e de, né, principalmente desse tipo de corrida downhill aí, né, que não tem volta nem nada, é só você começa no topo do morro e termina embaixo do morro, porque por ser procedural, você nunca vai enfrentar a mesma pista, então você vai ter que se adaptar aí sempre ao que tá acontecendo à sua frente, e é uma das partes mais divertidas desse estilo de jogo, né, então muito divertido, você pode fazer manobra, pode conquistar aí também novas roupinhas pro seu personagem, pra você jogar aí o Descenders. Então é isso aí, esses são os três jogos aqui do mês de maio de 2023, se você gostou deles, deixa aí nos comentários, quero saber sua opinião, e também não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação, não esquece de seguir as nossas redes sociais, e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui no canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo, e até! Até mais! PlayStation.